Muito bem, essa plantinha aqui, ela é a Impatiens, né? Também conhecida popularmente aí como Maria Sem Vergonha, Beijo. É uma planta assim que ela se reproduz assim muito rápido, né? Muito fácil, né? Uma planta aí que é fácil você cultivar. No caso aqui, hoje nós estamos aí num dia frio, estamos aí com 21 graus agora, né? Aqui no Mato Grosso do Sul, aqui esses 21 graus é frio, e essa plantinha gosta de clima assim, né? Clima aí abaixo dos 27 graus. O clima daqui do Mato Grosso do Sul, ela sente, né? Ela murcha, você pode ver que ela é uma planta assim bem viçosa, né? O caule dela, o caulezinho dela você pode ver que é meio translúcido, é uma planta assim bem sensível, né, ao calor, né? Então ela murcha, né, quando esquenta, né? Então ela não gosta muito de calor. E eu tenho essa planta aqui, eu pedi para uma vizinha uma muda e plantei aqui nesse vasinho aqui. Daqui eu fiz outras mudas e plantei essa rosinha aqui, ó. Aí eu peguei outra variedade também, essa daqui, ó, que predomina mais o branco, ó, que bonita essa daqui. Essa muda aqui eu peguei lá na beira do Rio Ivinhema, tinha uma casa lá, eu passei lá e pedi lá uma muda e plantei aí, no meio delas aí. Essa planta aqui, ela lembra a minha infância, que quando eu morava lá em São Paulo, lá tem muitas dessas plantas aqui. Ela lá no quintal nascia espontaneamente, lá no parque do Guarapiranga, lá tem muito. O parque do Guarapiranga, que era do lado da minha casa praticamente. Então eu cresci no meio dessas plantas. Essa planta aqui, ela produz uma cápsula cheia de semente. E quando a gente era criança, a gente brincava. Essas cápsulas, ela é explosiva, né? Uma cápsulazinha explosiva que ela explode e voa semente para tudo que é lado. No caso, essa daqui não, porque essa daqui é uma planta híbrida. Essa daqui ela não produz semente. Essa planta aqui também é uma espécie invasora. Ela não é do Brasil, né? Ela vem de fora, essa planta aqui. E quando ela pega assim um ambiente favorável para ela, ela vira uma praga, né? Isso daqui no caso ela não produz semente, né? Lá em São Paulo, lá a variedade que tem lá é uma dessa cor aqui, né? Toda a florzinha toda dessa cor aqui, né? E tem duas espécies, toda essa cor aqui e outra é laranja, né? A florzinha bem laranjinha, né? E lá é praga, né? Porque ela é uma planta invasora, mas fica muito bonita, né? Porque as flores dela são flores assim que reflete a luz, né? Aqui pela câmera aqui não dá pra ver, né? Mas a olho vivo ela reflete, né? Ela é brilhosa, a pétala dela é brilhosa, né? Então lá é um ambiente mais fresco que ela gosta, então lá ela prolifera, né? Aqui a gente não vê muito porque é um lugar mais quente e aqui passa dos 35 fácil, né? Então ela sente, ela murcha e aqui se vê pouco. Essas aqui no caso são híbridas, né? Plantas híbridas, elas daqui também não produzem semente. Então tá aí, ó. Essa daqui é a Impatiens, né? Impatiens e também a famosa Maria Sem Vergonha, né? Porque ela prolifera muito fácil. E pra você fazer uma muda, simplesmente você pega um galinho assim, ó, quebra ele, enfia na terra e molha e você já tem uma mudinha. Uma plantinha bem bonitinha, bem simpática, bem fácil de você cuidar.